Em off também, em off também. Ah, eu, tô, eu postei um bagulho no Insta e eu tô comendo um X um bacon. Luan, pintei, semzinho no Pix. Eu mando. Eu mando. Cheguei agora. Eu tava contando que... Cheguei da rua agora e eu comi um, um filete de bacon e eu passei muito mal, meu nobre. E eu, eu agora eu sou, eu sou vegano. Eu só vou comer hambúrguer. Hambú <laughs> Porra! Eu só. É gordo, cara. Eu só vou comer banana, maçã e, e ovo. Entendeu? Mais nada. Cansei, meu irmão. Cansei de ser gordo. Cansei. Clipa aí, clipa aí. Long, long gameplay cansou de é ser gordo. um por panda e só os meninos tem. É, cada panda. Pera aí, vou deixar vocês acusar aqui. Eu vou tomar banho, moleque. Eu tô cheio de Covid aqui, meu irmão. Na mente, cadê? Querido...